Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Olá pessoal de Camocim, será a prova tá chegando e vocês, hein? Então, simbora. Quem quiser questões da história e da orgânica ainda dá tempo, tá pessoal? Vou vender até a véspera da prova o material de vocês. Então o preço tá imperdível, tá pessoal? Preço de um, são dois materiais com preço de um aí. Então não perca tempo, já adquira aí esse material para ter uma chance ainda maior de passar no concurso. Depois me diga que eu avisei, tá? Vamos lá pessoal, questão número um. O projeto de lei orçamentária do município deverá ser remetido para a Câmara do Município de Camocim até o dia tranã, que antecede o encerramento do exercício financeiro e devolvido para a sanção até o encerramento da sessão legislativa. Preencha a lacuna acima, letra A, 5 de outubro, B, 10 de outubro, C, 15 de outubro ou D, 20 de outubro. Pausa o vídeo, escolha o item e o retorno em 10 segundos. Pois é, pessoal, nosso gabarito da questão aqui ficou por conta da letra C, tá? Dia 15 de outubro, tá? 15 de outubro. É o que consta no artigo 123 da Lei Orgânica. O projeto de lei orçamentária deverá ser remetido para a Câmara até o dia 15 de outubro, que antecede o encerramento do exercício financeiro. Ok, vamos lá. Questão número 2 diz assim: os projetos de lei relativos ao plano plurianual, às diretrizes orçamentárias, ao orçamento anual e aos créditos adicionais serão obrigatoriamente apreciados pela Câmara do Município. Caberá às comissões técnicas complementares da Câmara Municipal. Temos dois itens. Vamos à leitura: examinar e emitir parecer sobre os projetos e sobre as contas apresentadas anualmente pelo chefe do Poder Executivo Municipal. Dois, examinar e emitir parecer sobre os planos e programas municipais, regionais e setoriais previstos nesta lei orgânica e exercer o acompanhamento e a fiscalização orçamentária. V, para verdadeiro, F, falso. Letra A, ambas verdadeiras. B, verdadeiro e falso. C, falso verdadeiro. Ou D, falso e falso. Pessoal, o gabarito da questão aqui é a letra A, ok? Correto e correto, ok? Temos o artigo 124 aí na sua tela. Pausa o vídeo, pessoal, façam a leitura, tá? Que é muito importante vocês relerem aqui a questão. E vamos lá para a próxima de hoje. Questão número 3. Sobre as vedações, leia os itens. Os critérios especiais e extraordinários terão vigência no exercício financeiro em que forem autorizados, salvo se o ato de autorização foi promulgado nos últimos 2 meses do exercício financeiro. Caso em que, reabertos nos limites, seus saldos serão incorporados ao orçamento do exercício financeiro subsequente. 2. Deixa eu dar um zoom aqui. Abertura de crédito. Abertura de crédito extraordinário somente será admitida para atender a despesas imprevisíveis e urgentes, como as decorrentes de calamidade pública. V para verdadeiro, F falso. Letra A, V, V, B, V e F. C, F, V ou D, F, F. Aqui o gabarito, pessoal, encontra-se na letra C, tá? Porque aqui, ó, cadê? Não é nos últimos 2 meses, não, pessoal. Aqui é os últimos 4 meses, tá, pessoal? Últimos 4 meses. É o consta o artigo 20, 125, parágrafo 1º, tá? Os créditos especiais e extraordinários terão vigência no exercício financeiro em que forem autorizados, salvo se o ato de autorização for promulgado nos últimos 4 meses do exercício financeiro. Ok? Vamos lá. Próxima de hoje. Chegamos à metade das questões de hoje. Vamos lá.
A concessão de qualquer vantagem ou aumento de remuneração, a criação de cargos ou alteração de estrutura de carreira, bem como a admissão de pessoal a qualquer título pelos órgãos e entidades da administração direta ou indireta, inclusive fundações instituídas e mantidas pelo poder público, só poderão ser feitas 1. Se houver prévia dotação orçamentária suficiente para atender às projeções de despesas de pessoal e aos acréscimos dela decorrentes. 2. Se houver autorização específica na lei de diretrizes orçamentárias ressalvadas às empresas públicas e às sociedades de economia mista que dependam de recursos financeiros para pagamento de despesas com pessoal ou de custeio geral ou de capital. Vamos lá? Verdadeiro ou falso? Pausa o vídeo, escolha o item e eu volto em 10 segundos. Nosso gabarito aqui, pessoal, ficou por conta da letra B, tá? Aqui, ó. Não é que dependam, tá, pessoal? É que não dependam, tá? Não dependam. É o que tá aqui, ó. Artigo 126, parágrafo único, inciso 2º. Se houver autorização específica na lei de diretrizes orçamentárias ressalvadas às empresas públicas e à sociedade de economia mista, que não dependam de recursos financeiros para pagamento, despesas com pessoal ou de custeio geral, tá? Então é que não dependam, tá, pessoal? Lá, próxima questão, quinta de hoje, né? Excluídas as operações de crédito e participação nas diversas transferências, a Câmara do Município elaborará sua proposta orçamentária, cujo montante não poderá exceder as determinações legais pertinentes à lei complementar que cuide de o quê? Esse que cuide da matéria específica, certo ou errado? Aqui o gabarito, pessoal, é correto, ok? Artigo 127 na sua tela. Então, vou deixar um tempo para vocês lerem aí e eu vou passar já já para a próxima questão. A gente tem essa e mais outra, tá? Para finalizar aqui o material de hoje. Marque o item errado. Letra A. O município, dentro de sua competência, organizará a ordem econômica e social, conciliando a liberdade de iniciativa com os superiores interesses da coletividade. B. A intervenção do município no domínio econômico terá por objetivo estimular e orientar a produção, defender os interesses do povo e promover a justiça e solidariedade sociais. C. O trabalho é obrigação social, garantindo a todos o direito ao emprego e à justa remuneração, que proporcione existência digna na família e na sociedade. D. O município considerará o capital apenas como um instrumento produtor de lucro e expansão econômica. Letra E. O município assistirá os trabalhadores rurais e suas organizações legais, procurando proporcionar-lhes, entre outros benefícios, meios de produção e de trabalho, crédito fácil e preço justo, saúde e bem-estar social. Um deles está errado. Letra A, B, C, D ou letra E? Só vamos lá, gabarito da questão aqui, nossa penúltima de hoje é a letra D, tá? Apenas não, tá, pessoal? Veja bem, o que diz a questão? Artigo 140. Fala o seguinte, que o município considerará o capital não apenas como instrumento de lucro, mas também como meio de expansão econômica e de bem-estar coletivo.